Because I'm bad, I'm bad. You know it, I'm bad. Once again, the man says I tell you once again who's bad. Yellow. Oh baby, I love it tonight, yeah. Oh baby, I love it tonight, yeah. Yeah, baby, she love me tonight, man. That's right, the bitch love me tonight. You know I love you, cause I want you. Gonna hold me all till I know that. Know you, gonna kiss me, divagarini. Know you. Bracinhos em movimentos pendulares. Calem suas estúpidas. Fala sempre assim com esta vozinha. E depois dá passinhos muito pequenininhos, nunca sabem para onde queria, onde é que eu estava, onde é que eu podia ir. Certíssimo, não estou a ver. É, e onde tu corcovado? Ah, it's really easy, viu? É, tu vai sempre em frente, straight ahead, né? Straight ahead. Aí tu vira na direita, Tony Wright, né? Aí tu tem straight ahead de novo, né? Sempre em frente. É, straight ahead. Aí tem um sinal vermelho, né? Head. Tu não tá. Tu é burro bagarado, viu, rapaz? Leo! Hey, Leo! Leo, I'm talking to you, motherfucker, Leo! Leo! Ô, Leo, o cara tá chamando por você, viu, rapaz? Pô, comigo com essa merda aí? Como é que tu se chama, pô? Como é que é o meu nome? Meu nome? É, teu nome, pô. Não, é Léo Lima, né? É, o cara falou Léo Lima, pô. Ah, é? Léo! What the fuck are you doing, Léo? This is a football practice, Léo. You have to pass the ball, you have to run up and down, you have to attack, you have to make goals, you have to defend goals. This is football, play, you have to play. What the fuck are you doing? Léo, tu vai se dar mal com essa merda aí, rapaz. No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't hold back. And I just won't turn around. And I know you want me. You'll be hitting that out. Mine seekista eternal, macham imensa. Todo contente e tal, vamos ganhar isto. E depois, quando começa a correr, o relevado fora, né, olha para baixo e repara que está vestido de cor-de-rosa, não é? Que nos conquista e leva a palma. Não é palma, é palma, luz intensa. E lá vai ele. Vocês, os 60 mil, aguentem os cavalos. Chega lá ao meio. Vitória! Vitória! Vitória é aquele cão, que aquele cão com asas que despenca lá de cima do terceiro anel, não é? Vitória! Vai lá ver. Aquilo acontece de 15 em 15 dias, é igualzinho, mas nunca falha. A reação é sempre esta. Tu estás a ver aquela merda? A gaja tem asas e voa, caraças! E lá vem ela, e ela, por muita fome que tenha, a vaidade ultrapassa sempre a fome, porque ela nunca vai direto ao bife. Não, a porca vai dar para aí 15 voltas ao relar. Te pido que me mires a mi barriguita, mira como es bonita, oh mi barriguita. E te pido que me mires a mi culito, mira como es bonito, oh mi culito.